Giro de Itália, em Israel, Balance Bike, bicicleta infantil sem pedal. E vamos escolher um espectador do canal ou alguém, amigo, parente, para ensinar a andar de bicicleta. O vídeo de hoje vai ser sobre isso. Roda a vinheta! Giro de Itália Pessoal, para quem não sabe, o Giro de Itália são uma das três grandes voltas é, das competições, das três principais competições do mundo do ciclismo. Ou seja, é uma é a clássica do mundo do ciclismo. São as três: o Giro de Itália, que é a primeira do ano, o Tour de France, a segunda e a Volta a Espanha, que é a terceira do ano. Esse ano, o Giro vai ter um negócio bem legal. É, que vai ser o primeiro ano do giro fora da Europa. Ou seja, ele vai começar, as três primeiras etapas vão ser em Israel. É, a primeira etapa vai ser em Jerusalém, que é um contrarrelógio de 10 km, se eu não me engano. Então não tem nada definido ainda, pessoal, mas é, a princípio vai ser isso. E daí as duas últimas etapas vai ser também. Em Israel. As duas, as duas últimas não. As, a segunda e a terceira etapa vai ser em Israel. Aí no quarto dia vai ser descanso e depois é, volta para Europa. É, esse ano, pessoal, vai ser dia 4 de maio, o, o Giro de Itália. Então, dia 4 de maio. Esse ano não, 2018, desculpa. É, então, 2018, 4 de maio, começa o Giro de Itália na... em Israel. Jerusalém. É, vamos para a segunda notícia: Balance bike. Quem já ouviu falar em Balance Bike? Essa bicicletinha aqui, sem pedal e sem rodinhas. A gente já pesquisou e tal, e vários médicos falando que o principal inimigo da criança para a criança andar sem a rodinha é a rodinha. Ou seja, a criança com a rodinha ela não consegue aprender a pedalar ao equilíbrio. A parte mecânica, o pedalar da bicicleta, é muito fácil para a criança. É, o mais difícil é justamente o equilíbrio. Ou seja, a criança tem que aprender o equilíbrio para depois aprender a pedalar. Isso são médicos que dizem. A balance bike, ela vem com aquela intuição, a criança senta no banquinho, coloca os pés no chão, sem se preocupar com o pedal e começa a caminhar. Ou seja, o fácil, o mais fácil... Criança caminhando já tem equilíbrio. A partir do momento que a criança toma o um impulso e pega o, a confiança, a criança caminhando ela tira os pezinhos do chão, ou seja, ela começa a andar mais longe, dar passos mais longos. Isso faz com que a criança aprenda o equilíbrio muito mais cedo. As rodinhas, elas são a principal inimiga da criança. É, quem aí que nunca, que quando aprendeu a pedalar... Não teve isso. Ah, o pai foi lá e decidiu um belo dia que era hora de tirar as rodinhas. E foi lá e tirou as rodinhas e segurou pelo banco, te empurrou e caiu. Ou seja, é, aprende caindo. Porém, as balance bikes vieram para revolucionar esse mercado. Vem cá, Jack! Pessoal, esse aqui é o Jack. É o mascote do canal, né, Jack? Gatão. É isso aí. Vai lá, você vai ficar aqui? Tchau, então pessoal. E agora o terceiro detalhe muito legal é que a gente vai ensinar alguém a andar de bicicleta. Então, assim eu vou deixar na descrição do vídeo o e-mail, o nosso e-mail, você vai mandar se é você, ou se é seu pai, ou sua mãe, um adulto, pra gente ensinar a andar de bicicleta. Alguém que não saiba andar de bicicleta ainda, não tenha aprendido equilíbrio e tal. Então, assim, vai enviar. O nome vai enviar o telefone e vai enviar escrever lá por que que essa pessoa merece andar de bicicleta e por que que a gente tem que ensinar ela a andar de bicicleta. E a gente vai fazer uma série ensinando essa pessoa a andar de bicicleta, uma bicicleta especial, fazer um formato bem legal e uma série agora no canal para ensinar essa pessoa a andar de bicicleta. Então é isso aí, eu vou deixar aqui no, na descrição do vídeo o e-mail e vou deixar aqui na tela também o e-mail manda o um e-mail com o nome da pessoa telefone para gente entrar em contato e o porquê que ela merece participar do canal é isso aí pessoal esse foi mais um vídeo não esqueça de deixar o joinha se inscreva no nosso canal é isso aí valeu